Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Então, agora eu vou repetir a quarta carreira, ok? Então, aqui para começar, eu faço 3 correntinhas para dar altura e uma de espaço, tá? Viro aqui na argolinha, um ponto baixo, 1, 2, 3 correntinhas. Aqui no ponto alto, eu faço 3 pontos altos no mesmo lugar, ok? Agora é só vocês seguirem fazendo a quarta carreira. Agora eu vou seguir fazendo a quinta carreira, tá? Então, aqui para começar, uma correntinha, viro aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo, 1, 2, 3 correntinhas. Aqui no ponto alto, no primeiro ponto alto, faço 2 pontos altos no mesmo lugar. Aqui no seguinte, um ponto alto. Aqui no seguinte, 2 pontos altos no mesmo lugar, tá? Então, agora é só seguir fazendo até o final. Então, agora eu vou fazer a última carreira, tá? A sexta carreira, ok? Então, aqui, ó. 1, 2, 3 correntinhas para dar altura e mais 2 de espaço. Vou virar. Aqui no ponto alto, eu vou fazer um ponto alto para cada ponto, ok? Aqui, 3, 4 e 5, tá? 2 correntinhas, um ponto alto aqui no ponto baixo, 2 correntinhas, e aqui eu sigo fazendo um ponto alto para cada ponto, tá bom? Então, agora é só voltar à primeira carreira, tá? Então, aqui eu faço 1, 2, 3 correntinhas, viro aqui nesse espaço, eu faço mais 2 pontos altos. 1, 2, 3 correntinhas, pulo 1, 2 aqui no terceiro, um ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas, aqui nesse espaço, um ponto alto. Aqui no mesmo espaço, mais um ponto alto. Aqui no ponto alto, um ponto alto. E aqui no espaço, mais 2 pontos altos. 1, 2, 3 correntinhas, pulo 1, 2 aqui no terceiro, um ponto baixo, ok? Então, é só seguir fazendo esta carreira e as demais. Bom, para não deixar essa amostra jogada pelos cantos, tá? Aqui eu vou fazer um acabamento, tá bom? E eu vou mostrar para vocês como eu vou fazer um acabamento bem simples, ok? Então, agora eu vou fazer aqui o acabamento em volta, tá? Bem simples mesmo. Aqui eu vou fazer um nozinho, tá? E olha só, aqui eu dou uma laçada, eu venho aqui nesse primeiro espaço e faço aqui um ponto alto, ok? 1, 2, 3 correntinhas para dar altura, e aqui mais 3 correntinhas para fechar um picô. Então, aqui, ó. 1, 2, e aqui na terceira, fecha um picô, ok? Então, aqui nesse ponto alto atravessado, vou fazer um ponto alto, aqui 2 e 3 pontos altos, ok? Então, aqui no espaço seguinte, um ponto alto. Aí, eu vou repetir novamente. 1, 2, 3 correntinhas para dar altura e mais 3 para formar aqui o picô. Então, aqui na terceira, fecha aqui um ponto baixíssimo. E nesse ponto alto atravessado, eu faço mais um ponto alto, 2 e 3, ok? Então, aqui pulo 1, 2 aqui no terceiro. Eu vou repetir novamente, um ponto alto,
três correntinhas para dar altura, e aqui ó, seguro. Aqui eu tenho três correntinhas e fecho um picô com um ponto baixíssimo. Aqui no ponto alto, um ponto alto, dois, três pontos altos. Então aqui é só repetir, tá? Então eu faço aqui no espaço, no próximo espaço, pulo dois pontos e aqui no terceiro ponto eu faço novamente, tá? Eu vou chegar até aqui. Quando eu chegar aqui, eu venho mostrar para vocês como fazer a viradinha. Já cheguei nessa parte, tá? Então vou fazer aqui, ó, no último ponto, faço meu ponto alto, uma, duas, três correntinhas, seguro aqui e faço mais três para formar aqui o picô, tá? Faço mais três pontos altos no ponto alto atravessado. Ok? Agora eu vou virar. Vou fazer aqui, ó, nessa parte, tá bom? Então aqui eu vou fazer intercalado. Intercalado como? Então nesse primeiro eu vou fazer bem aqui na junção. Ok? 3, 4, 5, 6. E aqui no terceiro eu fecho um picô. Faço mais três pontos altos. Um, dois e três, tá? Então aqui eu já fiz na junção. Agora eu pulo aqui o ponto alto atravessado. Eu venho nesse próximo ponto alto atravessado e vou fazer aqui nele, tá? Então, por exemplo, no próximo eu vou pular um ponto alto atravessado, tá? E vou fazer na junção. No próximo, eu pulo um ponto alto atravessado e faço no próximo ponto alto atravessado, tá? Então, uma vez na junção, uma vez no ponto alto atravessado, uma vez na junção, uma vez no ponto alto atravessado. Então, é o seguinte, aqui nessa parte, se vocês acharem que tá ficando demais, tá? Vocês podem estar fazendo, por exemplo, aqui eu fiz na junção para fazer a viradinha. Então você vai fazer somente na junção. Então você pula um ponto atravessado, outro ponto alto atravessado e faz na junção. E assim por diante, tá? Porque tem pessoas que têm o ponto mais largo. Então, para ele não ficar muito, você pode estar fazendo essa alteração assim, tá? E da mesma forma que eu fiz aqui, eu faço aqui também, igualzinho, tá? E desse outro lado, eu vou fazer da mesma forma que eu fiz aqui, ok? Então, aqui, tá? Eu faço bem aqui, ok? No primeiro ponto. Agora eu vou começar essa parte. Então, aqui eu faço uma, duas, três correntinhas e mais três para o picô, tá? Aqui eu vou fazer mais três pontos altos. Um, dois e três. Agora eu faço aqui no espaço, tá bom? Ok? Então, olha só, bem aqui eu fiz o último, tá? Então, aqui é só eu pegar aqui, tá? Bem aqui no nozinho onde eu fiz o início e fecho com um ponto baixíssimo, tá? Faço uma correntinha e corto meu fio. Então, olha só. Aqui na lateral, fiquei com 10 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá? Até aqui. Esse pedacinho. Então, aqui eu tenho que ficar com 10 também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá? Aqui eu fiquei com 13. E aqui embaixo, com 13. Tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tá? E aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ok? E olha só, eu vou mostrar novamente para vocês bem certinho, tá? Aqui, ó. Então, aqui na junção, no ponto alto atravessado.
na junção do ponto alto atravessado, na junção do ponto, aqui eu fiz na junção também, tá? Porque como aqui tem ponto baixo e correntinhas, né? Então eu preferi fazer assim, na junção, ok? Então aqui eu fiz no ponto alto atravessado e aqui na junção. O ponto alto atravessado, aqui na junção. E aqui o último ponto. Desse outro lado, a mesma coisa. Só que aqui deu certinho, tá? Então aqui, ó, na junção, ponto alto atravessado. Junção, ponto alto atravessado. Aqui, ó, na junção. E aqui no ponto alto atravessado. Ok? E assim eu fui. Tá bom? Bom, espero que eu tenha dado boas ideias para vocês. E é isso. Se vocês gostaram, deixe meu joinha. E até a próxima. Obrigada. Beijos. Tchau.